Thank you.
Agora nós vamos fazer. Vocês podem ficar aqui, ó. Esse é o meu aqui. Senta aqui, ó. Vocês podem sentar aqui na frente, para não contar isso para vocês. Então nós vamos contar essa historinha para vocês. Cadê o pessoal? Cantando. E no momento então que Davi conseguiu derrubar o gigante, aquele gigante que vivia assustando aquele povo de Israel, vocês acham que o povo ficou triste ou contente? Aquele gigante mal vivia assustando eles, de repente ele caiu, o povo de Israel ficou contente, não foi? Foi contente ou não foi? Foi contente ou não foi? Foi. Então é o seguinte. Quando o gigante aqui cair, tem um rapaz aqui que é o maior de todos. E ele vai ser o gigante, foi eu. Quando ele cair, aí vocês vão ter que ficar contentes também. Tá bom? Então, quando o gigante cair, vocês vão ter que fazer assim, ó. A cena, dá uma CNJ bem forte, tá bom? A igreja toda. E a igreja toda vai ajudar também. Então, nós vamos treinar aqui pra ver se o gigante vai cair mesmo. O gigante caiu. Mas não, não vai cair. Não dá pra derrubar o gigante. Não, não vai cair. Muito. Tenta de novo? Desistir de novo. Tá bom. Então, o gigante caiu. Vai, melhorou. Agora acho que ele vai cair. Mais uma vez. Já tá lá uma melhoradinha ainda. Ele caiu, todo mundo levanta a mão, e porque o povo ficou feliz. O povo não ficou triste em ver o Golias cair. E o Golias representa os nossos problemas, os nossos gigantes problemas. Então vamos dar uma saudação JA para quando o gigante cair. Vamos lá. O gigante caiu? Agora cai. Era uma vez um certo homem pequenino que morava junto com seus pais. E ele era pastorzinho de ovelha e com amor cuidava todo dia assim. Um certo dia trabalhando animado apareceu um urso tão faminto que avançou na ovelha que tão indefesa contra ele nada pôde fazer. Lá vai Davi, mas que menino corajoso e avança contra o urso feroz. Tomado pelo Espírito de Deus matou o urso também o leão. Lá vai Davi, mas que menino corajoso que servia ao grande Deus. O mesmo Deus poderoso que Davi servia está aqui para nos ajudar. E certa vez Israel estava em guerra contra os soldados filisteus, que aprisionavam sem piedade o povo santo, não sabia mais o que fazer. Havia ali também um homem muito grande que zombava do povo de Deus. Ele falava em voz alta e o povo tremia pra nada lhe sofreceu. Lá vai Davi, mas que menino corajoso, impelido pelo Santo Espírito. E o gigante olhou com tanto desprezo, apontando para o grande Deus. Lá vai Davi com uma pedra em sua funda, lança forte contra o filisteu. A pedra vai ao alvo e acerta forte o gigante com a mão ao chão. A pedra vai ao alvo e acerta forte o gigante com a mão ao chão. Cadê você? Caiu. O duro é que ele tava com o sapato furando. Eu só não sei porque um gigante sempre tem que ser eu. Mas tudo bem. A igreja já está preparada para derrubar qualquer gigante que aparecer por essa semana, lembra?
As crianças podem voltar com o papai, com a mamãe, com o titio, com o irmãozinho, com quem for. Obrigado, viu? Olha o papai dela tá aqui. Como é que é a mamãe e o papai?
aceita o seu convite, vem já. Alguns meses atrás. O quarteto do ano passado, ele era composto do Júnior, do Renato, de mim, o Paulo, e de um outro primeiro tenor, o Levi. E nós cantamos o ano passado em 109 programas. Nós fizemos aproximadamente 109 programas. E desses 109 programas que nós fizemos, nós temos a certeza que surtiu muito efeito em muitos lugares. E temos aproximadamente assim, uma média de 30 pessoas que aceitaram a Jesus, entregaram o seu coração a Jesus, ou que também já tinham aceitado a Jesus, mas fizeram um novo pacto com Jesus. E uma característica do Levi, ele que falava na frente, ele que fazia todos os comentários do quarteto, era ele que fazia. Nós só ficávamos sentados, ouvindo. Ele tinha o dom da oratória, cantava muito bem. E uma coisa que o Levi sempre dizia era o seguinte: que ele não via a hora que Jesus voltar para terminar com todo esse sofrimento que há no mundo, principalmente quando há uma separação, onde houve a morte. Então ele dizia assim: Paulo, olha. Às vezes nós cantávamos em alguns velórios, ele dizia assim: Paulo, eu não vejo a hora, eu tenho certeza que se Jesus estivesse aqui nesse momento e entrasse por aquela porta, ele teria condições de chegar ali no caixão e chamar aquela pessoa e falar: levanta-te, como ele fez com Lázaro. E tudo iria se acabar, esse tumulto que nós estamos vendo aqui, esses prantos, esses choros, iriam se acabar. E 2 de fevereiro, um modo muito brusco, um modo muito terrível, o Levi veio falecer. Ele foi assassinado. Levou um tiro no coração, levou mais um tiro e ainda a pessoa ainda chutou o rosto dele no chão. E aquilo para nós, do quarteto, foi um golpe muito forte, porque ao final do ano passado, nós passamos por algumas crises de estado, algumas crises, e o quarteto quase terminou. Mas oramos, pedimos a Jesus e Deus nos abençoou e nós continuamos com o quarteto. E
E nós tínhamos visto a mão de Satanás ali para terminar o papel. Porque ele não quer que nós façamos essa obra de levar o Evangelho a nós, de falar aos outros que Jesus vai voltar e que Jesus pode te salvar se você aceitá-lo de coração. Ele não quer isso. Então ele não conseguiu, de algumas maneiras, derrotar o parteiro. Então ele falou, eu vou mexer na peça principal do parteiro. Porque o Levi era o que passava as vozes para nós no piano. Ele passava as técnicas que o quarteto devia cantar, o modo que o quarteto devia cantar. Como eu já disse, ele que falava aqui na frente, ele pregava, ele passava a lição. E não é o nosso dom esse de falar. Como o Walter disse, que não é o dom dele, não é o dom de nós quatro aqui. Mas, orando a Deus, a gente pede que Deus nos abençoe e a gente vai transmitindo algumas bênçãos que Deus tem derramado para nós. E aí nós pensamos assim, olha, acabou, agora acabou realmente o quarteto. Não tem mais jeito. Em meio àquele tumulto todo da morte do Levi, aquele sofrimento, ele era tão querido que mais de 1.500 pessoas foram no enterro dele. Foi uma carreata que o Renato, ao passar por um amigo, esse amigo falou, Renato, por favor, qual foi o político que morreu aí? Ele falou, eu nunca vi tanto carro no enterro. Ele era muito querido. Se vocês tivessem a oportunidade de conhecê-lo, vocês iam ver que realmente o que eu estou falando é até pouco. Era um homem de Deus. Mas tem uma coisa, ele morreu no lugar que eu montei. Dois tiros foram despedidos contra o irmão. Esse caiu, fingiu-se de morto, está até hoje vivo. Graças a Deus, Deus deu mais uma oportunidade, ele estava fora da igreja. E muita gente que estava fora da igreja, ao ouvir falar que o Levi morreu, e ao ir à igreja e ver aquela cena, se decidiram ao lado de Jesus novamente. E nós conseguimos entender um pouquinho o porquê disso, desse terrível acontecimento. Mas, como eles vêm do quarteto, falou, nós acabou. Nós, entre nós, eu, Júnior e o Renato, acabou, não tem mais como cantarmos. Não tem mais por que cantarmos também. E a filha do Levi, a Rebeca, filha mais velha dele, ele deixou três filhas, a Leila, Jaqueline e Rebeca. Rebeca, 14 anos, a mais velha. Foi criada com a minha filha. Fomos criados praticamente os nossos filhos juntos, um com o outro. Ela, abraçando o Renato e o Júnior, falou assim, olha, vocês não podem deixar o quarteto acabar. Não podem deixar esse trabalho terminar. E conversando, nós pensamos, meu irmão, mas realmente, se nós deixarmos terminar esse quarteto, o que vai acontecer? Satanás teve a vitória. E aí ele vai calar mais um arauto que pregue a mensagem. Porque eu tenho certeza, como o quarteto do Walter acabou, foi porque Satanás ele queria que acabasse. Porque o quarteto do Walter estava pregando o Evangelho. Estava convertendo as pessoas. Porque a irmã White mesmo ela disse, que às vezes muitas coisas que o público não pode alcançar em nossa vida, a música ela alcança. Muitos corações que o público não pode alcançar, a música alcança. E nós olhamos o seguinte, vamos continuar esse trabalho, mas eu em particular, eu orei o seguinte, Senhor, se for para nós continuarmos, que tu envies uma pessoa que seja da nossa igreja, a nossa igreja que eu digo é de Vila Medeiros, não adventista. Claro que teria que ser adventista. Mas que seja da igreja de Vila Medeiros, que seja amigo nosso, que goste de quarteto e que já tenha um pouquinho de participação em algum quarteto. E olha, qual foi a nossa surpresa quando Deus mostrou o Walter para nós? Se para ele foi uma bênção, para nós também foi uma bênção. Ele está aqui hoje nos ajudando. Ele tem contribuído muito para o quarteto, para o crescimento do quarteto. Eu tenho certeza que a nossa amizade está muito mais forte hoje com sua família também, com a Lucy, com sua filha. Hoje nós temos uma amizade mais forte. E ele foi ajudado espiritualmente e nós também.
por estarmos aqui e podermos pregar o Evangelho cantado. Então nós temos a certeza de que Jesus nos deu mais uma bênção, de que é continuar com o quarteto. Não deixou que Satanás tivesse vitória. E é por isso que nós, ao cantarmos, nós gostamos de cantar músicas que falem da volta de Jesus, que falem que nós temos que entregar o nosso coração a Jesus, como esse ano que nós acabamos de cantar, beijar. Ele fala que todos nós devemos entregar a nossa vida a Jesus. Não importa onde você está, não importa quão distante você foi de Jesus, o que importa é que você ouve a voz do Espírito Santo e volte a Ele. Abra seu coração, o seu lugar está preparado, o seu lugar aqui na terra, que é na igreja, e o seu lugar lá no céu, ele está preparado. Jesus está voltando. Quantos daqui concordam que Jesus está voltando? A igreja toda. Nós ouvimos aí muitos comentários de Nostradamus, o mundo vai acabar. Eu estava numa classe da Escola Sabatina e eu contei a seguinte experiência. O meu irmão, ele não é adventista, mas conhece muito da igreja adventista, porque já participou. E a esposa dele também não é católica, tem três filhinhos, tem três filhos. E quando eles ouviram o noticiário na televisão, a esposa e a filhinha mais nova ficaram atemorizadas. A filhinha não dormia à noite, não conseguia dormir, chorava, pensando assim, como o mundo vai terminar, mamãe? E o que nós vamos fazer? Como é que nós vamos poder escapar disso? Mas o mundo vai terminar, eu não pode acontecer isso. E cheia de dúvidas. E aí meu irmão telefonou para mim, começamos a conversar, e eu fui até a casa dele e falei para ela, eu falei, olha, a minha regra de fé, Mari, é a Bíblia. E a Bíblia é enfática quando ela diz que o mundo, ele só vai ter fim quando Jesus voltar. E muitas coisas ainda, poucas coisas, aliás, estão para se cumprir. Mas ainda não se cumpriram. Então eu tenho certeza, eu vou te dar a certeza. Pode falar, chamei a filha do meu irmão. Falei, Daniel, pode ficar tranquila, turma tranquila. O mundo não vai acabar agora. Mas vocês precisam saber um pouquinho mais da Bíblia. E convidei isso para estudar a Bíblia e eles aceitaram. E eu fico gratificado por isso. Porque por uma mentira que acontece na televisão, muitas pessoas que morreram antes do mundo acabar pensaram, o mundo acabou. Será? O mundo vai acabar. Eles não chegaram até a quarta-feira. Então eles acham, morreram pensando que o mundo teria acabado. Porque eles não têm conhecimento da Bíblia. Nós temos, nós, o povo de Deus, temos conhecimento da Bíblia. Temos que levar esse povo que perece aí fora, de falta de conhecimento. Temos que levar o conhecimento, a verdade, e falar para eles que Jesus vai voltar sim, mas que Jesus tem preparado um lugar para cada um de nós. Não é verdade? Jesus vai voltar, vai vir buscar os seus filhinhos. O hino que nós iremos cantar agora, por final, ele diz o seguinte, Jesus, ele vai voltar, eu já posso ver Jesus, eu já posso ver o som das trombetas tocando, porque Jesus está voltando. As profecias estão se cumprindo, porque Jesus está voltando. E eu tenho certeza, de que Jesus está te esperando, eu e você, tomarmos a decisão ao lado dele. Tomarmos uma decisão de nos agarrarmos a Jesus, deixarmos a nossa vida corriqueira e tomarmos tempo para Jesus. Alguém daqui concorda comigo? Pouca gente concorda com isso. Os outros que não concordam pensam o quê então? Jesus não vai voltar? Quem sabe Jesus está esperando você, que não levantou a sua mão, falar, não Senhor, eu tenho certeza que Tu vai voltar, então eu vou tomar mais tempo para me reconciliar contigo, me reconsagrar a Ti. Aqueles que tiverem desejo de tomar essa reconsagração, de fazer um novo pacto com Jesus, ao ouvir a música que nós iremos cantar, possam se colocar de pé, para que assim digam a Jesus, eu estou aqui, eu quero me consagrar contigo. Eu tenho certeza que todos aqueles que dormiram em Jesus irão ressuscitar. Como meu amigo, irmão e querido amigo Levi, eu sinto muita falta dele. Para mim é tremendamente difícil, porque nós vivíamos unidos juntos. Aonde um ia, o outro estava junto. Trabalhávamos juntos, passeávamos juntos. Eu sinto muita falta dele. Tenho certeza que o quarteto aqui sente a falta dele.
E eu quero estar naquele grande dia, quando ele ressuscitar, quando nós pudermos chegarmos perto de Jesus e abraçarmos a Jesus e falar: Senhor, nós estamos aqui porque tu nos amou e nós confiamos nesse amor. Se vocês confiam no amor de Jesus, coloquem-se de pé ao ouvir essa música e olhem em seu coração para que Jesus dê forças para vocês. Que Deus nos possa abençoar, para que todos nós, e como estamos hoje, como igreja, possamos naquele grande dia, quando ele voltar, estar de pé e ir para os céus, morar com ele por toda a eternidade. Thank you.
vamos pedir para que o ancião da igreja, tem algum ancião aqui, o pastor que está aqui, diretor dos jovens. Vamos lá. Nosso querido Deus, hoje nós temos muitos motivos para te agradecer. Queremos te agradecer que estamos todos aqui reunidos com os nossos irmãos, com vida, com saúde, com